Beleza. Vamos dizer um olho meio diferente aqui. Tá. Agora vamos desenhar os. Esse zumbi tá meio estranho. Mas. Tinha zumbi, né? Fazer o quê? Agora vamos desenhar um. Como é que é o nome agora? Me esqueci. Agora vamos desenhar os efeitos do zumbi. Como assim, efeito? Quer ver? Deixa eu terminar aqui de fazer o negócio que esqueci. Tá. O efeito, como eu digo, é tipo os. O que o zumbi tem, os. As deformação. Tipo, aqui vamos dizer um cérebro. O cérebro não sei dizer muito bem, mas já racha, só fazendo as bolinhas estranhas aqui. Esse é meio assim, eu não sei dizer muito bem. Beleza? Esse aqui por enquanto não é nada. Agora, esse aqui é um exemplo da. Quer dizer, exemplo não, esse aqui fez parte do desenho. Tá? Vou dizer um zumbi se queimando. Beleza, galera? Beleza, ó. Agora vamos ver o que mais aqui. Olha só, galera. Tem que tá ficando da hora. Eu não sei, cara, desenhar muito bem zumbi. Nossa, eu vou ficar faltando canetinha vermelha agora. Foda. Bem, galera, quantos vídeos eu já tentei fazer por causa dos barulhos aqui de trás dessa porta, mano. De trás dessa porta tem um griteiro do caramba. Mas eu não ligo. Eu não ligo. Eu postei o vídeo por causa do desenho e por causa de vocês, galera. Pra vocês verem, tá, pra vocês curtirem o desenho, pra vocês aprenderem alguns desenhos novos aí, sei lá. Mas. Tá, vamos desenhar aqui um bagulhinho só pra. Então, como eu ia falando. Só pra ver se. Ah, cara. Esqueci o que ia falar agora. Tipo, só pra. Pra vocês aprenderem desenhos novos. Alguma coisa assim, do tipo. Nossa, já fiz cagada já. Não, não, agora é assim mesmo.
Beleza, agora vamos para a pintura. Bom, eu não vou pintar o zumbi, velho. Mas eu vou. Nossa, esqueci dessa parte aqui, ó. Beleza, agora. Ah, também esqueci de mais uma parte. Cheio o carinha do fogo. Jacou. Menego de zumbi. Olha só, vou fazer o negócio do fogo aqui e tal. O Célio, ó, eu uso canetinha preta. Bom, não usei lápis só pra ser mais rápido o desenho. Se vocês quiserem lápis de borracha, claro, né? Pra vocês não errarem o desenho. E claro também que tem mais desenhos novos aqui que eu ia fazer. Próximo vídeo eu vou mostrar como fazer desenhos 3D. Beleza, galera? Não vai ser 3D, mas vai parecer 3D. Deixa eu tentar de longe como é que ficou. Ah, de longe aqui ficou massa, cara. Sério, se vocês curtirem meu canal, eu fico muito satisfeito. Se inscreva-se. Cada semana, dia, sei lá, vai vir um vídeo novo, galera. Tá falhando já a canetinha. Vou comprar canetinha nova. Ó, canetinha rosa, como vocês podem verem aqui. Dei uma paradinha aqui pra eu espirrar, galera. Meu Deus do céu, como eu tô virado em gripe. Gripe. Gripe, galera. Gripe. Vamos ver aqui agora. Vamos ver aqui, ó. Eu desenhei vários zumbi aqui no meu. Na minha pasta, como vocês podem ver no lado aqui. Eu já mostro os desenhos novos que eu fiz. Dizendo foi novos, mas foi desenhos. É. Eu tenho essa pasta aqui. Deixa eu ver, 17, 2017, 2016, 2015. Eu tenho essa pasta. Velho, eu sou muito ruim de matemática. O amarelo para dar um efeito básico no desenho e no fogo. Cara, acho que eu vou pintar mesmo esse desenho. Só que, tipo, já que o zumbi é queimado, acho que eu vou fazer ele preto. Não preto, mas tipo cinza, sei lá. E a cobra? Que cor que eu faço a cobra? Vai meio marrom com verde. Vamos ver o que dá marrom com verde. Que cor que dá? Sei que vocês são espertos. E vou parar de falar um pouco porque eu tô falando quase meia hora. Mas também que graça um vídeo sem falar. Marrom esverdeado. Eu não sei, eu não tô ligado muito. Se tô esquecendo mais alguma coisa, eu não andei sabendo. Acho que aqui, ó. E.
Ah, até que ficou massa, velho. Eu achei que ia ficar podre. O olho, o zumbi eu já tinha planejado um pouquinho. Putz, esqueci de fazer ali o sangue do carinha aqui, ó. E mais esse fogo aqui que eu não vi. Que não vai dar muito efeito, mas não dá nada. Tá, agora vamos pra cor do personagem do caboclo aqui. Mano, já que você, já que pra quem tem pressa de fazer o desenho, tipo eu, vamos fazer assim, ó. Quer ver? Vocês ainda devem estar pensando, mas o que que esse cara tá fazendo? Esse grande desenho. Calma que vocês ainda não viram nada. Galera, eu terminei aqui o zumbi, mano. E assim que ficou. Dar uma apagadinha aqui. Se vocês quiserem deixar mais escuro o zumbi, só ir passando assim, ó. E ali, ó, onde estão essas coisas de fogo, você tem que escurecer um pouco pra. Pra mentir que tá bem queimadão, entendeu? Tipo, aqui não tem como, mano. Ali também não. Aqui já deu pra dar uma escurecida básica aqui, ó. Beleza, galera? Ah, e também tem mais a minha assinatura aqui assim, ó. Beleza, galera? Galera, falou.